do CERF de número 006 de 2016. Requer a mesa, com anuência plenária, que este documento seja enviado ao superintendente da Companhia de Eletricidade do Estado da Bahia, Coelba, para que ele preste esclarecimento através de resposta escrita a este documento em caráter de urgência sobre o motivo que o serviço que deve ser prestado na central de abastecimento do bairro Renan Nissá não está sendo executado e também que esta resposta tenha a data de retorno das atividades, como também a previsão para a finalização. Requerimento número 006 de 2016, vereador Roque do CESP. Em discussão, em votação, vereadores que aprovam, permaneçam como se encontra. Aprovado. Requerimento de autoria do vereador Gil Gomes. Requer a mesa, após anuência plenária, o encaminhamento ao Poder Executivo, a solicitação do programa Ilhéus em Ação, da Praça Santo Antônio, Largo Santo Antônio, no Alto da Conquista. Requerimento número 007-2016, autoria vereador Gil Gomes, PP, em discussão, em votação. Vereadores que aprovam, permaneçam como se encontra. Aprovado. Requerimento de autoria do vereador Gil Gomes, de número 08-2016, requer a mesa dessa Igreja Casa com a devida anuência do plenário e encaminhamento ao Poder Executivo a solicitação do programa Ilhéus em Ação na reforma do posto policial do Banco da Vitória, situado na Praça Guilherme Xavier. O referido posto foi construído para garantir a segurança da comunidade local. Lamentavelmente, o mesmo encontra-se desativado há mais de 8 anos, ficando em estado de ruínas na atualidade. Requerimento número 008-2016, vereador Gil Gomes. Em discussão, em votação, vereadores que aprovam, permaneçam como se encontra. Aprovado. Requerimento de autoria do vereador Gurita. Requerimento número 09. O vereador signatário, com assento nesta Casa Legislativa, em uso das suas atribuições que lhe confere o regimento interno, solicita a Vossa Excelência que seja submetido o presente requerimento para apreciação do plenário. Se aprovado, enviar um ofício excelentíssimo ao senhor prefeito Jabi Ribeiro solicitando a criação da Semana Municipal de Mobilização contra o Mosquito da Dengue, Zika Vírus e Chikungunya. Requerimento de número 009-2016, autoria do vereador Alzimário Belmonte, professor Gurita. Em discussão, em votação, vereadores que aprovam, permaneçam como se encontra. Aprovado. Requerimento de número 10, de autoria do vereador Gurita. Vereador signatário, com assento desta Casa Legislativa, nas atribuições que lhe confere o regimento interno, solicita a Vossa Excelência que seja submetido ao presente requerimento para apreciação do plenário. Se aprovado, solicita a essa Casa Legislativa, na pessoa do seu presidente, que, se possível, faça a promulgação de todos os projetos de lei de minha autoria aprovado por esta Casa Legislativa, onde já tenha ultrapassado o prazo de 15 dias úteis, como diz a Lei Orgânica do Município, no artigo 57. Requerimento número 010-2016, autor vereador Alzemiro Belmonte, professor Gurita. Em discussão, em votação, vereadores que aprovam, permaneçam como se encontra. Aprovado. Gabinete do vereador Gurita, requerimento número 11. Vereador signatário, com assento nesta Casa Legislativa, nas atribuições que lhe confere o regimento interno, solicita a Vossa Excelência que seja submetido o presente requerimento para apreciação do plenário. Se aprovado, enviar um ofício ao excelentíssimo senhor prefeito Jabi Ribeiro, solicitando que apresente à cidade um plano de trabalho em que diz respeito à prevenção e combate ao mosquito da dengue, Zika vírus e chikungunya. Requerimento número 001-2016, vereador Alzimário Belmonte, professor Gurita. Em discussão, em votação, vereadores que aprovam, permaneçam como se encontra. Aprovado. Gabinete do vereador Lucas Paiva. Requerimento. Vereador Alisson, pode subscrever? Requerimento de número 12-2016. Requer a mesa desta Igreja Casa com a devida anuência do plenário para que seja encaminhado com urgência ao Poder Executivo esse requerimento para a Secretaria Municipal de Saúde para que abra pronto atendimento 24 horas nos principais bairros da cidade que houver alto índice de pacientes que apresentavam sintomas de dengue, zika, vírus e chikungunya. É de autoria do vereador Lucas Paiva, subscrito pelo vereador Alisson Mendonça.
Vereador, desculpa, gente. Requerimento número 0012/2016, autoria do vereador Lucas Pinheiro Paiva. Em discussão, em votação, vereadores que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Requerimento de número 3/2016, de autoria do vereador Lucas Paiva, subscrito pelo vereador Alisson Mendonça. Requer a mesa desta igreja casa, com a devida anuência do plenário, para que seja requerido ao Poder Executivo o asfaltamento da entrada e das ruas principais de Vila Cachoeira, localizada à beira da BR-415, rodovia Ilhéus e Itabuna. Subscrito pelo vereador Alisson Mendonça. Requerimento número 003/2016, autoria do vereador Lucas Pinheiros Paiva. Em discussão, em votação, vereadores que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Moção de congratulação de número 001, de autoria do vereador Ivo Evangelista. Requer a mesa, nos termos regimentais, a emissão de moção de congratulações à Universidade Estadual de Santa Cruz pela recondução da magnífica reitora Adélia Pinheiro e do magnífico vice-reitor Evandro Sena à frente da instituição para o quadriênio 2016-2020. Moção 001/2016, autoria do vereador Ivo Evangelista. Em discussão, em votação, vereadores que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Moção de pesar número 002, de autoria do vereador James Costa. O vereador que subscreve propõe à mesa diretora, nos termos regimentais, que seja enviada a moção de pesar à família do senhor Silvan Oliveira Lessa, que residia na rua São Vicente, número 35, no bairro do Salobrinho. Seu falecimento ocorreu no dia 16 de fevereiro do ano em curso. Que seja dadas condolências à família enlutada pelo seu passamento. Pela ordem, vereador Gurita. Alô. Senhor presidente, eu peço pela ordem para destacar esses dois requerimentos de minha autoria que foi aprovado nesta casa. Um, eu peço ao prefeito que apresente à cidade com urgência um plano de trabalho, tá certo? Envolvendo toda a secretaria do município, a comunidade e as instituições em geral, no que diz respeito à prevenção e ao combate ao Aedes aegypti, ao chikungunya e ao zika vírus. Eu estou pedindo esse plano porque o município até agora só fez aquele PA, tá certo? Muito assim, tímido. E a gente passa lá, fica com pena das pessoas que estão ali para serem atendidas de forma extremamente indigna aquele local. E essa coisa séria. E eu peço que faça uma coisa digna do município, inclusive informando recursos, investimento que vai ser feito para isso, e não uma coisa daquela de qualquer jeito. Segundo, eu peço também que crie a semana de mobilização municipal contra essas questões. Então, em uma semana, ou se ele quiser ampliar para 15 dias, um mês, né, que possa envolver toda a cidade, visitando os bairros, distritos, trabalhando essa questão. Então, estou em requerimentos de minha autoria, que eu faço questão de destacar. Mas também peço pela ordem, hoje é o último dia aqui do vereador Gil Gomes, ele se despede hoje desta casa. Terça-feira o vereador Rafael está voltando. Eu queria destacar a atuação de Gil aqui nesta casa, esse período que ele ficou, que foi de extrema relevância, defendeu questões extremamente importantes em favor da municipalidade, do interesse público, tá certo? E somou muito para esta casa. E, de coração, eu espero que na próxima legislatura ele esteja aqui, tá certo? Vereador mesmo eleito, sem precisar estar na suplência, é o que eu lhe desejo. Essa é a minha oração. Eu lhe parabenizo pela atuação, Gil. Viu? Vereador Gil Gomes. A de lá também é fixa, né? Todas elas giram. Oi, eu quero agradecer, vereador Gurita,
Creio que essas palavras são verdadeiras, que saem do seu coração. Muito obrigado. E eu realmente fiquei muito feliz em ter passado essa temporada. Aprendi muito aqui, vereador Alisson, mas é como vereador Gurita. Vou me preparar para no próximo ano entrar aqui de vez, sem estar na suplência. Uma temporada maior. Concluindo hoje, o vereador. O Rafael, na próxima semana, ele já estará atuando aqui. Está voltando de Salvador, mas ele ainda vai precisar fazer outra cirurgia, não é? Na sua. Aí eu vou ter que me filiar ao seu partido. Mas hoje eu estou mais propenso a uma outra sigla, né, vereador? Assistam. Obrigado, gente. Ok, dando continuidade aqui. Moção de pesar número 002/2016, vereador James Costa. Em discussão, em votação, vereadores que aprovam, pelo menos como se conta, aprovado. Sem mais, agradeço a presença de todos. Dou por encerrada a sessão e convido a todos para a próxima terça-feira.